Para fazer uma boa viagem de carro sem ter preocupação durante todo o passeio, realizar uma revisão no veículo é essencial. Seu Pedro tem carro e moto e já faz manutenção nos veículos regularmente, mas agora no final de ano que vai pegar a estrada, a preocupação foi redobrada. Sempre que eu viajo, sempre que eu passeio, eu faço uma revisão primeiro. Pneus, né, óleo, o básico, sempre tem que ser. Porque a gente é a segurança nossa, né? Nesta oficina mecânica, os 8 funcionários não têm tempo para nada. O serviço aumentou nesse período do ano cerca de 20% a mais. Quem está acostumado a fazer revisão no carro sabe que uma manutenção simples custa de R$300 até R$3.000 uma completa. Mas o proprietário do estabelecimento admitiu que tem muitos motoristas preferindo economizar e arrumando mesmo só o essencial no carro. Às vezes a pessoa fala, não, dá para me ir e voltar até na minha cidade ou até onde que eu vou passear? Dá. Ah, então deixa que quando eu voltar eu faço isso aí, a gente troca esse serviço da próxima vez. Então faz direito, a gente faz o serviço com garantia, as revisões são feitas e pondo o cliente todos o que acontece no seu carro. E nesse meio termo também que a gente vê muito, problemas de carro que a pessoa às vezes mantém a manutenção do carro em dia. O carro precisa, mas o motorista não quer gastar muito neste período do ano e vai viajar com toda a família. Tem 2 pontos importantes na hora de fazer a revisão do veículo: verificar o sistema de direção e principalmente os freios. Já nesta loja especializada em pneus, o movimento aumentou bastante. Aumenta, nessa época costuma dobrar, em torno de 40, 45 carros por dia, é o que nós estamos atendendo agora. Esse aparelho em 3 dimensões desta loja tem ajudado bastante os mecânicos a encontrar os problemas nas rodas dos veículos. Ele faz um diagnóstico completo e verifica o que precisa ser feito. Essa avaliação custa ao motorista R$60. Um aparelho de última geração, né? Aqui ele está constando para mim que esse veículo está com a cambagem do lado direito, 1 grau e 4 segundos negativo, que ele vem trabalhar de 0 grau a negativo a 0 grau positivo. Viajar com segurança não tem preço. É mais difícil o carro em que sabe que a gente está dando sempre manutenção, então a gente fica mais tranquilo. Mas aqui a gente traz o carro sempre aqui, o carro está sempre em dia, está pronto para viajar.